Quanta cor! Ué, mas tá diferente. Finalmente o pinguim. Olá, e dessa vez vamos dar uma olhada novamente em Kinder Ovo da coleção Aventura no Gelo. Acredito que esse aqui vai ser a última caixinha dessa coleção e quem sabe no futuro eu trago outras coleções para vocês. Então vamos dar uma olhada nessa coleção aqui, que até agora já saiu figuras interessantes, tá? Minha coleção preferida é o Natuns com os animais, mas essa coleção ele traz alguns animais também e trouxe e foi bem legal. Todos esses animais aqui, ó, esse aqui, essa águia, esse papagaio do mar, essa morsa e essa baleia vieram dessa coleção e eu curti muito. Então vamos dar uma olhada. Então, primeiramente na caixinha aqui, temos aqui na frente o escalador, né? Assim que já tiramos também. Aqui temos o urso polar boladão, gostaria muito de tirar ele, mas infelizmente não veio até agora. Aqui a coleção que temos aventureiros, animais, carros. E que mais aqui? Iglus, já tiramos o iglu também, alguns carrinhos, são os 2 carrinhos, animais, saiu as aves, a morsa, gostaria muito que saísse ou o lobinho ou esse urso polar boladão. Bom, a parte de baixo aqui tem a validade, enquanto eu tô gravando ainda tá dentro da validade, a informação nutricional, a parte de baixo aqui algumas informações e a parte de cima. Então vamos abrir e ver o que nos espera nessa coleção. E se você gosta desse tipo de vídeo, considere curtir, né, o vídeo, né, para incentivar a fazer mais vídeos desse tipo e se inscrever no canal, que sempre eu tô trazendo vídeos desse conteúdo assim de Kinder Ovo, entre outras coisas assim que a gente pode considerar que é do mundo nerd geek, ok? Então vamos lá então, abrindo essa caixinha. Muito bem, primeiramente o primeiro brinde, vamos abrir aqui o ovo. Eu tinha deixado na geladeira, então ele tá um pouquinho mais rígido. Nossa, quanta cor! Tá bem coloridinho aqui, eu tô vendo, eu acho que 3 tons de cores aqui, laranja, um azul e um tom mais claro que eu não sei reconhecer o que que é. Talvez seja um tom de gelo, alguma coisa. Vamos dar uma olhada para ver o que que é. Aqui a parte de cima, já estamos vendo rodinhas, então provavelmente é um carrinho. Então vamos lá. Tá geladinho aqui, porque tá na geladeira. Vamos lá. E é um carrinho. Pelo menos é um modelo que... Não, esse aqui já saiu. Essa parte azulzinha aqui já reconheci. Será? Ué, será? Pera aí. Deixa eu olhar aqui. Pelo menos eu lembro dessas partes aqui. Já saiu um carrinho com isso. Será que... Ué, mas tá diferente. Será que tem 2 carrinhos com essa parte aqui? Vamos tirar o panfletinho que é da de segurança. E agora o panfletinho que vem aqui com as informações. Olha, ele lança alguma coisa. Nossa, tá colado ele. Novamente uma coisa diferente. Vamos dar uma olhada aqui de perto. É um carrinho que eu me recordo. Vamos olhar aqui. Só que ele tá um pouco diferente. Aquele que eu vi, ele abria, meio que abria a boca. Esse aqui tá diferente. É como se fosse uma variação. Então é um carrinho de gelo diferente. Vamos ver então como que monta. A primeira parte. São quantas? São 5 etapas para montar ele. Certo, mais os 6 seria do aplicativo. Mas eu particularmente não gostei muito. Vamos tentar entender como funciona aqui. Tá, temos essa parte... que aqui está indicando que é cinza, mas é branco. E já vamos tirar essa parte daqui e vamos ligar as garras. As garras provavelmente uma aqui e outra aqui. É isso. Tá certo? Eu acho não. Eu acho não. Deixa eu olhar melhor. Posso ver aqui? Aqui. Por cima da rodinha. Vamos para a próxima etapa. Colocou agora essa parte laranja. Ela fica assim. Encaixa ele. Ele fica solto. E aí depois que encaixa. Aqui, ó.
Pronto. Tem um buraquinho aqui para colocar essa peça aqui de baixo. Então encaixa. Deixa eu ver se eu pressionar ele vai. Não. Tá aqui. E agora é só a parte de cima. Pronto. Vamos colocar os decalques aqui para ficar bonitão. Deixa eu olhar aqui. Tá. São decalques iguais, eu acho? Não. Qual que é qual? Tá, esse aqui é da parte da frente do carro. Tá difícil. Coloquei. E a outra é na parte de trás. Tá ficando bonitinho. Aí. Ok. E agora a gente coloca acima. Deixa eu ver se é isso mesmo. Só pode ser, né? Isso. Aqui atrás. Aqui é onde? Aqui? Encaixou? Não entendi muito bem aqui. Ah, que legal! Você pega ele como se fosse um carro que morde igual. Nossa, esse aqui tem dentes. Esse é legal. Esse eu achei bacana. O outro não é tão ameaçador não, mas esse aqui tá da hora. Ó aqui, ó, os dentão dele. É um pouco diferente do outro carro. Provavelmente ele brinca aqui, né? Puxando aqui atrás. Tem esse movimento aqui. Legal, bacaninha. Ainda gostaria que fosse um animal, mas carrinho é bem-vindo também. Vamos lá então olhar mais o segundo ovinho, que vem 2, né, nessa caixinha. E vamos lá. O que será? O que será? Uma ponta laranja. Uma partezinha laranja aqui. Bastante branco. Não me recordo. Será que é um iglu isso aqui? O que é? Vamos abrir. Tomara que seja um animal. Tá com cara de ser animal, mas eu não sei que animal que é não. Bom. Uai? Que é isso aqui? Ué? 3 peças? Vamos ter que dar uma olhada no panfleto. Aqui tem alguma coisa pra atirar? É verdade, isso aqui veio com o panfleto falando de negócio de atirar, mas eu não vi nada de atirar nele não. Que geralmente, cadê esse papelzinho aqui? Ele vem quando tem alguma coisa pra que ele atira, sei lá. Bom, deve ser alguma outra coisa. Deixa aqui. Vamos nos focar nesse brinde aqui. É aquele caso do papel opaco. Não acredito, é um pinguim. Finalmente um pinguim. Eu queria um pinguim faz tempo também. Ei, beleza, pelo menos veio um animal. Bacana. Ah, eu não tinha percebido, tem um olhinho aqui, ó. Olha, bem delicadinho. Que legal. Vamos lá então. Esse aqui é bem simples, são 3 peças. Vamos lá, essa parte aqui eu não tô entendendo. Vamos tentar montar na... Ixi, peraí. Ah, aqui ó, encaixou bem aqui. Ah, que fofinho. É um pinguim que vai andar assim. Vou ter uma rodinha aqui e você vai empurrar ele. Eu acho que é isso, é. Tudo você tem que acertar ele. Esse negocinho aqui. Deixa eu tentar colocar certo. Ei, isso aqui é meio chato. Esses negocinhos de papel do Kinder Ovo é meio chato. Vamos lá, tentar. Aí tem que empurrar para acertar. Gostei. É um pinguim. Bacana, mais um animal.
Aí ele tem esse efeito aqui de água, né? Que está saindo da água. Bacana, lembra... Nossa, eu gostei desse pinguim. Bonitão, hein? Olha, mais um animal. Montei sem seguir as instruções direito. É só colocar a parte branca, colocar a parte laranja e aí colocar a parte preta. E legal, ele lembra bastante a morsa. A morsa no sentido também que tem esse efeito de água e também tem um efeitinho de andar. Legal. Mais um animalzinho do gelo. Gostei. Bacana. Mais o carrinho também que é legalzinho. Mas o animal com certeza é o meu preferido. Bom, então é isso. Mais um vídeo de Kinder Ovo aqui no canal. Se você gostou, você já sabe o que tem que fazer. Curta o vídeo, assina o canal, deixe seus comentários. E a gente se vê no próximo vídeo. Falou, até mais. Tchau. Será que eu vou deixar em cima da geladeira isso aqui?